Boa tarde, pessoal. Pessoal, eu aqui de novo, mais uma vez. Primeiramente, eu vou agradecendo a vocês que me acompanham no dia a dia aí, nessa rotina. Hoje é sábado, feriado. Eu tô aqui, vim aqui soltar essa rede. Já é 11h54. Eu vou começar a soltar essa rede aqui. Já aprontei ela para começar a soltar. A maré está correndo muito. Ela deu o lançamento dela, tá dando o lançamento dela hoje. Tá correndo bastante. E vamos lá. Seja o que Deus quiser, né? Seja o que Deus quiser. Espero que não enganche muito, que eu não passei essa rede. Normalmente a gente passa ela para soltar. E eu não passei, não tive tempo. Não quis perder o lançamento da maré. Eu vim pescar essa semana aqui. Não peguei nada. Até para comer meio-dia deu trabalho. Aqui na maré eu não peguei nada. É aí a maré como tá me jogando para dentro dos mangues. Muita gente pensa que é fácil, mas não é tão fácil assim. Normalmente essa rede aqui eu só vou consertar quando a maré vazar. Quando a maré vazar que eu vou conseguir consertar ela, mas agora não estou conseguindo. Para vocês verem como é a dificuldade da gente que larga a rede. Muita gente pensa que é fácil. Gosta de comprar os mariscos da gente barato, porque acha que é fácil. Mas não é fácil não. Não é fácil não. Já botei 2 redes ali em cima. Não deu tanto trabalho. Agora essa como tem um riacho aqui. Tem um riacho aqui, ó. Eu quis pegar esse riacho. Aí ela tá dando esse trabalho. Eita, santo Deus. Essa só consigo consertar quando a maré vazar. Quando a maré vazar eu consigo consertar, mas agora não consigo. Você vê a dificuldade, né? O trabalho que é a gente soltar uma rede. A maré tá enchendo. Tá correndo muito. Olha como ela me joga pra lá. Uma pessoa sozinha para soltar rede dá trabalho, principalmente quando a maré tá lançando. A maré tá lançando, ela corre muito. Olha como ela tá entrando ali dentro do riacho. Agora só quando a maré vazar para mim vir consertar. Que agora eu não consigo consertar. Meu plano era isso, era botar essa rede aqui, ó. Mas deu errado. Deu errado e eu vou tentar consertar aqui agora.
Calma, para não entrar muito. Tentar demais. Eita. Eita, santo Deus. Tá vendo aí, pessoal, como é o trabalho? O trabalho não é fácil não, pessoal. Muita gente pensa que é fácil. A vida do pescador é só você dar uma tarrafada, pegar o peixe, mas não é assim não. Quem sabe é quem pesca. Toda hora eu digo, quem sabe é quem tá aqui no sofrimento. Ainda quando a gente vai vender um peixe, a mulher aqui foi me comprar um peixe, segurou o peixe, depois que segura o peixe, ele disse, dia 24 ele deu, viu? Eu comecei a rir e pedi o peixe de volta. Me deu peixe não, Maria. Eu sou pai de família, eu preciso. Dizer que a senhora precisa, também precisa. Mulher, com 4 filhas dentro de casa, tomando cachaça a semana toda. Aí eu venho precisando, venho pescar, a mulher quer comprar fiado, tomando cerveja. Diga aí, velho, dá pra entender uma coisa dessa? Tomando cerveja e vem me comprar fiado. Dia 24 ele deu. Aí eu pedi aí, de volta. Não, me deu peixe de volta. Deu peixe porque eu preciso. Eu não tô aqui para se divertir não. E já tinha me comprado umas 4 vezes e nunca me pagou. E eu também nunca cobrei, sempre deixei para lá e acostumou, né? Acostumou me dar prego. Não, não, é assim não. É melhor você pegar o peixe e dar. Tome, fique para você. Fique para você para eu não quebrar a cabeça. Ai. Para você dar um baque desse. E a pessoa comprar fiado. Para não pagar. É melhor você entregar. Em nome da Maria. Fique em nome de Jesus. É complicado, cara. É complicado. Nem todo mundo entende. A batalha de um pai de família. A batalha de um pescador. Né? É só pensa que a vida é só eu quero, você vai me dar e ponto final. E não dê não. Não é assim não. Não é assim que a banda toca. O Senhor diz, faça que eu te ajudarei. A gente tem que ajudar. Mas como é que você vai ajudar uma pessoa que você está vendo ali na curtição, você sofrendo aqui na maré, um baque desse, e a pessoa curtindo, farriando, dá para entender. Aí ele compra fiado e não paga 4 vezes em seguida. Aí na quinta vez eu digo, quinta vez eu pego ela. E quando vem para cá me comprar, tá ali, ali dou, não devolvo o peixe. É melhor lhe dar o peixe do que você tá me dando calote, você já acostumou. É dose, é dose. Por isso que às vezes, quando eu quero dar, eu dou. Vamos, fica aí pra você. Não esquente não, não, depois eu pago não, não, pode ficar. Pode ficar. É melhor você. É melhor você dar de graça do que tá quebrando a cabeça pra ir cobrar e a pessoa sem querer pagar.
quando a maré tá de lançamento, é complicado soltar rede, né? Essa aqui, quando a maré secar, lá para 4 horas, eu conserto ela. Ô, santo Deus! Essa aqui, pessoal, essa deu errado. Essa deu errado. Entrou dentro do mangue. Quando entra dentro do mangue assim é complicado, né? Tô remando para ir para lá desde ali, e não tô conseguindo. Diga aí. Muita gente pensa que a vida da gente que pesca é fácil. Não é fácil não. Não é fácil não. Bora, meu filho. Em nome de Jesus. Se der errado aqui, eu pego uma queda daquele jeito. É complicado, é complicado. Agora eu vou de ré. Ai. Oh. Eita, santo Deus! Cansei, pessoal. E a minha mulher pensa que as coisas assim é fácil. Às vezes estressa. Ela pensa que é só a gente vir pra maré e parecer que nós estamos no parque, brincando. Tá vendo aí, pessoal? O barco que é. Minha filha não é fácil não, pessoal. Você pescar sozinho e Deus.
O barco não desceu ainda porque tá enganchado na rede. Agora, quando for 3 horas da tarde, meio-dia já, olha o vento como leva pra lá. Eu tenho que ir lá pra cima ainda pra botar outra rede. Três horas da tarde, pessoal, eu tenho que vir consertar essa rede. Assim provavelmente não pega nada. Uma porque ela enganchou dentro dos mangues. Vai desbagaçar ela todinha na hora de eu tirar. Provavelmente se tiver de enganchar ali, se de pegar, como ela entrou dentro do mangue, pega bag ou roubá-lo, que gosta de estar assim, na pira dos mangues. Se pegar, né? Primeiramente Deus, depois a fé da gente aí, pra eu não perder esse lance. Depois ela entrou aqui, toda dentro do mangue, aí eu espero que pegue, né? As outras duas que botei ali embaixo pequenininha deu certo. A maré estava mais baixa. Agora essa totalmente errada. Mas vai dar certo, vai dar certo. Deu errada para dar certo. Vamos esperar na hora da correnteza que a maré vazar. Aí vai tentar jogar ela para cá, outra para cá. É complicado. Tô cansado, cara. Não comi nada ainda, só tomei café de manhã às 7 horas. Meio dia já, com fome. Ainda vou ter que juntar o fogo ali, cozinhar um arroz. Como não peguei peixe nenhum ainda, vou tentar tirar um caranguejo de braço. Se tiver o como é que diz? O mangue seco, né? Mas eu tô vendo aqui já tudo cheio. Vou procurar um apicum que esteja seco para eu tirar. Tentar topar 3 ou 4 caranguejos. Na fome que eu tô aqui até um serve, até a unha. Oh, Senhor Deus. Tomar um banho, para esfriar o corpo, para tomar um café. Eu gosto de um café. Pessoal, primeiramente eu vou pedindo a vocês aí que me ajude a quem tá vendo esses vídeos, ver o sofrimento aí que foi soltar essa rede, mas é assim mesmo, não só eu, mas eu creio que muitos pescadores por aí também passaram assim por sufoco. Nem toda hora dá certo. Então peço ajuda a vocês, até vocês que também, que tem seus canal também, se inscreva no meu também. Eu lhe garanto que você se inscrevendo no meu, eu vou estar assistindo, se inscrevendo no seu, pode dar seus comentários. Todo mundo que comenta no meu celular, no meu canal, né? Quem comenta no meu canal, sempre eu estou indo à procura do canal de vocês, se inscrevendo também, dando meu joinha. Porque a gente é um ajudando o outro. E a gente está sempre colaborando uns com os outros. Dê o seu joinha, se inscreva, compartilhe esse canal, passando esses vídeos, passando de um para outro. Compartilhe esse vídeo que eu estou fazendo. Sempre essas atividades, essas aventuras minhas. Você vê que realmente foi aventura mesmo agora. Por pouco eu não caí ali dentro d'água, na hora da correnteza. Mas é assim, a vida é assim. A vida a gente não ganha tudo fácil de mão beijada não. Tem que ter um pouco de sofrimento. Peço ajuda aí a vocês que se inscreva, compartilhe para o pessoal, para os seus amigos, para poder estar crescendo cada dia mais e mais. Opa, esse canal. Eu comecei, vai fazer uns 2 meses que eu comecei, mas não vou desistir, vou continuar, seguir em frente, primeiramente Deus e a ajuda de vocês que estão assistindo esses vídeos. Olha, para chegar ali onde eu vou botar essa rede, vou passar mais ou menos meia hora, remando contra a maré. Se eu tivesse um barquinho a motor, nem o barco é meu, o barco é emprestado, mas se for, eu tivesse um barquinho a motor,
eu ligaria ali, no instante eu chegava no lugar. Mas o meu motor é meu ombro. E agradeço a Deus que Ele me dá saúde para mim continuar assim. Estou com probleminha no joelho. Mal operei, tem 2 meses que eu operei o joelho. Não é para mim estar fazendo isso, mas a gente que tem família, precisamos. Não vamos ficando em casa esperando cair do céu, né? Todo vídeo meu eu digo que eu agradeço primeiramente a Deus. Depois a família do pastor que me ajuda, do pastor Marco, da minha família. É isso aí, agradeço a todos vocês, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Porque já tem mais de ano que eu estou afastado da empresa, por causa de um acidente no joelho. E há 2 meses atrás eu me operei e o INSS me deu 6 meses aí para eu passar ainda por perícia. Né? Daqui para dia 10 do 12, por aí eu vou voltar a trabalhar, né? Mês 12. Quando eu fechar 3 meses eu volto a trabalhar. Aí, e nada do INSS. É assim mesmo, né? Eu só tenho que agradecer a Deus. E nunca desisto. Às vezes a gente, quando vai pro meio do mato, pra maré, assim, eu gosto de dar muito na maré ou na minha roça. Às vezes eu, para me desabafar, eu começo a chorar, choro, pensando na vida, né? Que é um pouco triste, mas a vida é assim mesmo. A vida é sofrida, mas é assim mesmo. A gente trabalha, se acidenta. Quando a gente pensa que a gente vai conseguir resolver nosso problema, não resolve nada. O INSS trabalha, do mesmo jeito que a gente trabalha, o pessoal também trabalha para fazer as partes dele que ele é de combinado a fazer, né? É isso aí. Eu só tenho que agradecer a Deus e se dependesse de mim, eu disse à minha esposa, se dependesse de mim, eu sairia do hospital com o joelho operado e já ia trabalhar. Porque minha família não vai esperar não. Eu tenho filho, tenho esposa, eu tenho família para sustentar. Agradecer a minha mãe, mas a meu pai, que cria meu filho. Né? Eu não pago pensão do meu filho, Ariel. Quem cria é minha mãe. Também a minha outra filha, Adriele, mora com a mãe dela, mais a avó. E essa minha que mora comigo, né? Com a minha esposa, que eu tô casado agora. Né? 3 filhinhos. Graças a Deus, todos 3. Todos os dias tem um almoçozinho, uma janta, um café. Tem a família para ajudar, né? E nunca ficaram com fome. Deus está sempre prosperando. Mas é assim mesmo. A gente tem que rir, para desabafar, tem que relaxar. Relaxar para ir desabafando um pouquinho por pouquinho. Eles vai estar, se a gente ficar triste demais, a gente infarta, né? Então tem que relaxar. Eu vou botar essa rede ali, não vou aguentar ir lá para cima não. A maré tá correndo demais. É doido. E eu que o remo não sai do lugar. Ou outro. Desculpa a forma de falar, mas já tô com o ombro doendo, ó. Deus me livre. Santo Espírito de Deus. Arararararara.
Santo Espírito de Deus. Lararararararã. Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei. Eita, quase derrubo o Senhor. Pois meu fôlego é a tua vida, e nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que o mel. Oh glória! E me tira desta cova e me leva até o céu. Tu dá ordem às estrelas e o mar teu limite. Eita, tô aqui dentro dos mangues. Eu me sinto tão seguro no teu colo altíssimo. Oh, não há ferrolho, nem porta e se fechem diante da tua voz. Não há doença. E eu amarrei errado. Eita glória, eita glória. Essa aqui é a boia. Olha o chumbo. Eita glória de Deus. E fique de pé diante de nós. E a tempestade se acalma na voz daquele que tudo criou. Pois tua palavra é pura, escudo para nós que nele crê. Por toda a tua... Eita, eita, ai, ai, ai. Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei. Pois meu fôlego é tua vida, e nunca me cansarei. Tu dá ordem às estrelas e o mar os teus limites. Eu me sinto tão seguro no teu colo altíssimo. Oh, não há ferrolho, nem porta que se feche diante da tua voz. Não há doença, nem culpa que fique de pé diante de nós. Eita glória! E a tempestade, bora meu filho pra lá, se acalma na voz daquele que tudo criou. Pois tua palavra é pura, escudo para nós que nele crê. Escudo para os que nele crê.
Só que fez esse bolo assim. Oxe. Misericórdia. Misericórdia, meu Deus. Aproveitar antes que começa a ventar. Começar a ventar aqui, já era. Já era Maria José. Ô José! Eita rede velha. Olha para isso. Misericórdia. Misericórdia, meu Deus. É hoje. É hoje. Mas que rede. Agora vai chegar na rede bagaçada. A rede bagaçada. Bagaçada é ela. Ei, glória. Volta.